Se inscreva no canal de Universo, deixa o like e compartilhe. Chegando em Benedito aqui. E pra arrumar pro remédio, pro exame. Ele só tá máximo? É. Olha ele aí. Ei, bom, dia. Bom dia, Vossa Excelência. Tá cheio de visita hoje, hein? Chegou aqui um amigo meu, rapaz, de Santa Cruz, de São Vicente Siridó. Santa Cruz. Caminhão do Zé Gato. E é? Por que Zé Gato? Por que Zé Gato? É porque meu pai chamava Zé Alexandrina. Sim, Zé Alexandrina. Mas ele era bonitão? Era bonitão. É, e por que esse gato, Damião? Entrou esse gato no meio dele? É porque é o apelido mesmo. E ele gostava de gato, não? Benedito. Não, ele não gostava de gato. É porque era o apelido da família mesmo. Ah, é dos gatos. Sim, dos gatos. É. E aqui é? Chico. Chico. Mora onde? Moro em São Vicente, mas sou por ali com Santa Cruz. Santa Cruz também, né? É. Sim, aí eu tô aqui, já tava escutando a voz de Benedito, lá do pé da serra. A voz de Benedito. Não, voz é meia alta, né, Adinho? Sim, agora vamos lá. Eu vi um vídeo que você fez mais maroquinha, aí falando sobre raio, não foi? Foi. Ele disse que encheu essa casa de pneu, foi? Pneu, mandou eu botar uns 300 pneus em cima da casa. E é uma carreta, é? Eu digo, rapaz, isso é besteira, porque se nós crer em Jesus, nós não podemos botar nada em cima da casa, que Deus está no comando de todas as coisas. Porque maroquinha se baseia... Porque pode botar o pneu, sabe por quê? Porque ele vem num carro, né? Não fui falar num carro? Foi. Mas ali eles explicam, o carro não pega raio porque a borracha isola do chão. E botar em cima da casa não tem nada a ver. A não ser que ele faça a casa em cima dos pneus. Em cima dos pneus. Que é pra não ter contato com a terra e o pneu, com a borracha, tá entendendo? Isola, igual um fio de energia, não é assim? É. Aí a maloquinha mandou, eu passei, quando eu vinha hoje, uma ruma de gente juntando pneu desesperado pra botar em cima das casas, lá em Soldado. Agora. Eu não boto não, Dinha. Agora, botou tudo enchendo. Foi. Eu não boto um pneu aqui, uma, que se eu botar, se eu pôr, que nem galinha, um bocado de pneu em cima da minha casa, eu tô desfazendo de Jesus. É, não tá tendo confiança, né? Não tô tendo. Aí Jesus diz, oxê, como é que esse caba crê em mim, prega a minha palavra e tá cobrindo a casa de pneu com medo de minha chuva? É, o homem de muita fé não cobre mesmo. Eu deixo ela do jeito que tá. Mas como Deus sabe que tem gente que não tem fé, aí ele faz assim, ele dá a vara e o caba pesca. É verdade. Aí ele, na farpada, uns bota pneu, outros botam uma para-raio, né? Eu não boto nada. O cara que tem fé mesmo não bota não. Boto não. É verdade. É? Boto não. Deus sabe do comando de todas as coisas. Mas que o negócio mesmo do pneu é para isolar o raio, a energia no chão. Aí não pega no carro. É. Porque quando chega na borracha, voa, não passa. Meu, eu não boto. Agora não. Diga que as coisas de Deus não é bem feita, diga. Bem feita. É, bem feita. Bem feita. Bem feita demais. Eu não boto não, Dinha, pneu aqui não. Quando tô vendo necessidade, não. É. Ei, já nós vamos botar um moleque pra tocar, né? Tu vai tocar, Igor? Se nós vamos... Porque o pessoal quer lhe ajudar, viu? Nós vamos divulgar o pessoal que nos ajudou no canal. Vamos, já. Agora ou qualquer hora? Daqui um pedacinho. Nós vamos fazer a... Tá com a lista aí? Vou dizer e vou repetir. Espero que o Brasil e o mundo não fiquem chateados comigo. Veja bem. Só vou mandar alô para quem nos ajudou através de seu canal, Dinha Universo. Eu sei. Quem não ajudou, não vou divulgar, não vou mandar alô. Por quê? Porque é muita gente. Não é não, Benedito? É muita gente. É por isso que é gente demais. Se for dar alô, bota mil aí num papel que não dá não. Apolui a cabeça da gente e nós não chegamos a lugar nenhum se for botar alô assim para... Pra Martim, pra Iculano, pra Tiago, não manda, só manda alô, ó aqui, ó. A lista de quem nos ajudou tá aqui, ó. Essa noite eu fui dormir 1h da manhã, pesquisando de onde ele mora, como é o nome dele, de qual a família, se é solteiro, se é casado, tá registrado aqui. O que faz da vida, esses aqui, vou mandar meu abraço e meu alô. Agora, para quem não mandou nada, não vou mandar nada. Da outra vez eu mando. Se cair alguma coisa. Tá entendendo? Sei. Porque, na verdade, se for dar alô para todo mundo que pede, é 1.000, 2.000, não tem condições. Não tem condições de a gente mandar, não. E se você for escolher sem ajudar os trabalhos sociais, aí você for escolher, você tá dando, você supor, ele aqui pediu ontem.
Aí você não deu. Aí você diz, mas dá pro galego. Não é covardia, não? É. Não é covardia da parte, porque não todo mundo igual. É, é verdade. Tá entendendo? É verdade, aí o cara não dá conta. E os que ajudam não é muitos assim, né? É não. É não? Você já falou o quê? Uma semana que nós tá com essa campanha? É uma semana. Se não me engano, umas 25 pessoas no máximo ajudou. 24. É. Aí o mundo tem o quê? Eu vou botar bem pouquinho. Eu vou botar 1 milhão de habitantes. Tem mais. Eu vou botar 1%. 1 milhão de habitantes. Se 1 milhão de habitantes, pelo menos 500 mil, colocasse 50 centavos, uma moedinha. O que é 50 centavos? É. Nada. Se 500 mil de habitantes ajudasse, eu vou botar 50 centavos no Pix. Pran, quando fosse que nós somasse aqui 500 mil habitantes a 50 centavos, dava o quê? Dava 250 mil, não era? Era. Eu comprava as sanfonas da Paraíba quase tudo. Era mesmo. Mas o povo não quer colaborar. Muito pouco colabora. Mas como o povo vai colaborar sem você? Como você anunciar? Anunciei, homem. Eu já estou com o calo na língua de anunciar. Ei, conta aí como foi aquela história do contou do primeiro dia, o pessoal tudo ligando, o celular com a história, como foi? Que tu tinha todo meu celular aqui, estão que não aguento. Não. Quando você filmou a gente e colocou no canal, desse dia pra cá eu não tive sossego mais não. É distante, mensagem, ligação, manda um alô, manda um oi, eu sou dali, sou daquilo. Eu não posso fazer isso. Porque se eu puder, eu nem toco minha roça e nem o celular suporta tanta mensagem e tanto contato. Bendito ligou, galera. Tá entendendo? Tô. Ligo de noite. Marinho, eu tô aqui que não aguento. O celular tá tremendo. Olha, tá pegando fogo. Pegando fogo na hora explodir. Quando foi assim que ele falou? Mas vou rir demais. Quando eu ia jantar. Mas era sério mesmo, não era brincadeira. A mulher pedia de ter um cabo, eu ia. Quando eu me sentava, digo, não, pode tocar que eu não vou nem lá mais. Manda o comprovante do Pix, cai, nós conversa. Bota um real num piquezinho, faça um piquezinho, tchau, um real nele e mande. Nós se entende. Eu tenho o tempo do mundo todo pra quem doar um real. É porque tá ajudando, né? Agora pra quem não doar nada, tenha paciência. Que nós estamos aqui fazendo uns trabalhos. É. Mostrando um mundão pra muita gente ver. Mas eu quero um pouco da compreensão do povo. Tá entendendo? É. Nós não podemos viver só de tchololó e tatatá. Nós vamos botando umas coisas sérias na frente. Quando sobrar algum tempo, a gente fica conversando o que a gente pode. É. Tá entendendo? Pô, vixe, é bonita essa da cozinha, de, né? É. Junto essa... Nessa chuvaninha, concentrada ali em Oliveira da Paraíba, aqui, ó. Dá pra renomar da dos matos. Aí, ó, direto. Filma pra tu ver que coisa linda. As obras de Jesus. Damião, você tem que ser um orador a Jesus. Você ora a ele? Tem que orar a Jesus, que se não orar, não vai não, funciona. Não vai não. Tem que estar Jesus em primeiro lugar. Tem e... que aí o senhor tava falando que a gente tem que perdoar, né? Tem que perdoar o próximo. Tem que perdoar o próximo. É. Pode, o senhor pode ter a maior ira de mim, mas já, de minha parte tá perdoado. Que é pra Jesus e pro futuro ele lhe perdoar. É. Pro futuro. Já pro momento. Já pro momento. Já tá se preparando. Não pode a gente não perdoar o próximo. Tem que perdoar. É só de ter rancor, enquanto, né? Quando a pessoa tem raiva de mim, mas eu não tenho rancor dele. Aí o senhor ora por ele. É. Pede a Deus proteção para o seu inimigo. Eu perdoar a fraqueza dele. Que Jesus lhe abençoe. Ô, Damião, com uma pergunta, qual é a sua idade? 77. 77? É. Mas, e tem a feição de um cabo de 50 anos, né? É, isso. Tava fui de casa, não. Tava, Damião? Hein? O senhor tava fui de casar ou não?
Manda um alô pra tua esposa, Damião. É casada ainda? É. É minha esposa. Você tem filho? Eu não dou pro ouro, não. Damião. Você tem filho? Damião. Tem 10. Ô, Damião. Damião, 10 filhos. Ei, mas antes de Benedito vir, toca lá a minha aí, Asa Branca. Ali, gente, a esposa de Benedito tá se escondendo ali, mas tá, dá pra ver. E ele aí, ó. Tá na luta, Dinho. Você tá nesse balcão. Sorria, Benedito, pra ver. Começou gravando. Ok, câmera, ação. Eu ia dizendo, Dinha, que esse homem é Damião de Zé Gato, lá de Santa Cruz, de São Vicente Siridó. Sei. E esse ali é Chico, genro dele. Certo, isso aí. Só que aquele mora em São Vicente. Aí, teu padrasto, nós vamos lá, né? Qualquer hora. Gravar um vídeo lá em Juvenal. Juvenal, em Pedra d'Água, é? Pedra d'Água da Chuva. Isso aí. Seu Juvenal Dentista. Cara, boa. Tu é muito novo ainda, mas diz a idade aí pro pessoal ver mais uma vez. Qual é a sua idade, amigo? 77. 77, aumentou um. No outro, no começo foi 76, não? 76. Não, 77, eu digo. Depois nós vamos olhar no vídeo, viu? É. Isso aí. É que Benedito tira onda demais com o senhor, que eu noto, né? É. Tira onda. Mas tu dá cada butada nele, né? Eu dou, porque ele tem que se orientar. É pressão mesmo, né? É pressão mesmo nele, porque é pra ele se orientar. Ele tá faltando muita coisa pra ser homem. Pra chegar no eixo. Ei, aí qual foi o... Em que ano foi que tu conheceu ele? Rapaz, o ano que eu conheci ele, eu não tô nem lembrado. Agora é um desprazer, né, conhecer esse homem? É. É um desprazer. Foi um prazer, Damião, ou um desprazer? Não, foi um prazer. Ah, é? Damião é um homem diferenciado. É, tu gosta dele, isso eu conheço. Imagina, porque você não veio olhar eu filmando, limpando o feijão ali. Porque eu tava lá no do carvão. Foi? Aí eu tava filmando lá e saí, cheguei agora. Eu tava limpando o mato ali, levando pros bichos. Cheguei ainda agorinha quando tu chegou. Aí, na hora do carvão vai contar, mandou você contar uma história, mas só vou dizer depois. Foi? No outro vídeo, porque esse aqui é outro vídeo. Aí você vai contar a história que ele me disse que sabe de você, viu? E na hora do carvão acaba desenrolado. Da de Santa Maria, né? De Santa Maria. Eu filmei ele muito lá na Cardeira, Santa Maria. Aqui é Santa Cruz, né? Aqui é Cardeiro. Não, aqui é Cardeiro. Passou dali pra frente já é Santa Cruz, né? Santa Maria, pra lá. Ali, pra sim. Aqui é Santa Cruz. Sim, é pra cá. É. É porque é tudo pertinho, né? É, pra cá é Olivedos. Olivedos, pra cá. Pra cá é Soledade e pra cá é Juazeirinho. Você tem que tomar as posições do mapa do planeta Terra. Ei, dá um chazinho aí. Bom dia. Bom dia. Como é o nome dela? Cida. Bom dia, Cida. Sim, aí vamos lá, deixa os local quietos, né? É. Aí sim, a campanha da sanfona? Dinha, a campanha da sanfona tá por aí, Dinha. Agora tá lenta. Mas tá lenta. Quase parando, mas se Deus quiser, vai chegar lá. É não, gente, é porque Benedito não fala nada sério quase não, né? É. Aí, Dinhas, é o seguinte. Se cada um que assiste nossos vídeos, nossos trabalhos, doasse o menos real cada um, nós já tinha conseguido a sanfona, né? A sanfoninha. Um real, cada pessoa. Sim. Não carece 10, 20, 50, não. Um real. Faça um piquezinho de um real. Aí pra sanfona precisa de quanto? Dinha, a sanfona era 3 mil. Mas como o cara lá é meu amigo, ele fez um desconto de 300 reais. De 300 reais? Sim, descontou 300 reais. É que nem a música de Mineirinha. Talvez você não tenha nem ideia o que é a música de Mineirinha. Não, vi, é, sei porque você falou naquele dia. Benedito, o que é a música de Mineirinha? Benedito, o que é a música de Mineirinha? Mineirinha me pediu dois vestidos delicados. Eu olhei pra ela e disse, deixe eu vender meu gado, que o vestido eu já comprei, mas o boiadeiro está quebrado. Essa é essa parte aí. A sanfona tá comprada.
Falta nós rescaldar o dinheiro pra eu pagar e buscar. Tô entendendo. Tá entendendo? Tô. Ei, mas tu dá pra cantar aquelas músicas de Sem Pareia? Dá pra cantar, viu, Spendi? Rapaz, eu canto demais, mas eu não gosto muito de cantar essas músicas velhas, não. Mas é aqui dá mais certo com você, viu? Dá, né? Dá. Tu viu que dá? Você viu, Damião, que deu certo? Não dá, galera? Dá certo. Essa daí dá certo. Você pegar Sem Pareia, Sela Rasgada, você vai assim rasgar a sela. Será? O quê? E aí, gente, aí eu tô botando o Pix de Benedito. Diz aí o número do Pix. O número do meu Pix é 993-43-12-95. Primeiro 83. E o primeiro 83, que é o código. O código da Paraíba da gente é 83. Que tá no Pix também. Tá no Pix. E a chave do meu Pix é o meu nome completo, é Benedito Rodrigo da Silva, é a chave do Pix. Pronto, Benedito. Benedito, com B. Com B. Rodrigo da Silva. Aí você vai botar o menino pra tocar agora, o pessoal ver, né? É, quer dar uma tocadinha? Você vai variando, você bota um toque, aí muda pra outro, pro pessoal ver seu talento, que o pessoal disse que eu vim aqui, tem que chamar você. Vidinha, é ao vivo e a cor, olha, hoje é sábado, dia 18... de março de 2023. É, desse jeito. Não é montagem. Olha, 11 horas da manhã. 11 horas na nossa Paraíba de Jesus Cristo. Olha, 11 horas. Ele mata a cobra e mostra a cobra. É, eu não vou mostrar o pau que eu matei a cobra, não. Vou mostrar a cobra. Exatamente. Não é verdade? É um velho ditado, né, galera? É verdade. É. Vamos lá, bota pra gerar aí. Vai, amigo. Eu fico olhando nos outros vídeos, eu fico se babando olhando pra ele tocar, né? É, porque pra mim, Dinha, pela idade desse menino, uma criança com 12 anos,
aonde eu acho um talento em pouco nele, que muitos poucos têm esse talento. Esse instrumento, olha esse instrumento, para quem não conhece, é uma gaita de 8 baixos, uma gaita. Sim, aí fala porque tem que comprar uma sanfona, porque evolui mais, né? Aí o que é uma gaita, Benedito? Os gaúchos do Rio Grande do Sul, aquele meio de mundão, conhecem isso aqui como uma gaita. O nordestino não conhece por gaita, conhece por fole. Aí eu queria tirar ele um pouco desse fole, porque isso aqui é um instrumento muito antigo. Muito pouca gente curte o forró de 8 baixos. Porque não é todo forró, toda música que um 8 baixos dá pra tocar, não. Que isso é um instrumento antigo, isso é centenário. Eu queria colocar ele numa sanfoninha, porque o momento que nós estamos é uma sanfona. E ele toca os dois, ele toca sanfona e toca fole. Eu quero tirar ele uns dias do fole e colocar na sanfona. Por isso que a gente lançou essa campanha. É. Aí, Benedito, hoje, como ele aqui é testemunha, você assim, é um cara assim que vive do comércio, vendo uma galinha, compra um porco, não é assim? Com certeza. Cria um bichinho. Mas o dinheiro, infelizmente, ou felizmente, né? É. Só dá pra comer, não é verdade? E mal. No, se eu for comprar o que precisa em casa, eu não compro. Eu compro o básico, o de necessidade. É que nem eu lá em casa. Tá entendendo? É, e a maioria aqui é assim. Eu não vou comprar o que eu quero e o que eu posso comer. Não, eu compro o que dá. Eu compro o grosseiro, o café, o açúcar, a farinha, o de precisão. Aquelas coisas, as besteirinhas mais chique, eu vou deixando, eu nem olho. Eu não tô entendendo, é desse jeito mesmo. Porque às vezes a pessoa vê ver um bezerro, um negócio, um porco, aí diz, manda ele vender um porco, manda ele vender. Mas não é bem assim não. Porque é o seguinte, o lucro é muito pequeno. É muito pequeno. Eu vi um vídeo que Naldinho fez uma vez, pequeno, seu, você pequeno. Falando do porco, não foi que comia a ração, não foi? Foi. Porque quando você comprou um bacurinho, vamos dizer, por 150, aí ele comeu 200 de ração, quando foi vender, vendeu por menos de 300, quer dizer. Menos de 300, eu perdi a ração que eu dei aí. Né? É. Mas é mais ou menos assim mesmo, é, na verdade? É, eu crio porquinho, quando tá grande, eu mato, deixo um pedacinho em casa, dou uns pedacinhos a um amigo, o resto eu vendo inteiro, compro outro bacurinho e boto no lugar. Tô entendendo. E assim a gente vai essa tradição. É. Aí quem quiser ajudar o menino, o Pix tá aí, né? O Pix tá aí, 993-43-1295. E a chave do Pix é meu nome, Benedito Rodrigo da Silva. É. Tu quer fazer um apelo pro pessoal ajudar, pedir alguma coisa, ou você quer ficar calado? Calado assim, porque você é tímido, né? Eu não vou forçar você. É tímido demais. Quer dizer alguma coisa aí? Não. Quer pedir o pessoal para ajudar? Quero, né? Porque isso aqui é um instrumento muito antigo, que nem ele disse, né? Isso é centenário. Aí eu quero sair um pouco desse 8 baixo para a sanfona que tá agora. Como é que se diz? Tá no momento, né, Iguela? No século 21 que nós estamos. Pronto, eu gostei. Você falou pela primeira vez. Segura aqui o microfone. Pronto, vamos começar de novo. Você quer pedir uma ajuda do povo. Aí vê você falando. Aí explica. Por que você quer trocar de sanfona? Porque o fole, ele é muito antigo. Os povos não gostam de fole. E a sanfona, ela tá no momento, né? É. Que dá todas as músicas. E oito baixo não. Só dá no forró, né? É, você... O momento de hoje é acordeon. É. Não é fole. É. Pouca gente curta um fole. Aí chama Igo dos 8 baixos, né? É. Aí quando for, é Igo do quê? Do acordeon? É quando for, quando chegar a sanfona? Igo Matheus do acordeon. É. Se Deus quiser, quando a sanfoninha chegar. É. Com fé em Jesus, ela tá vindo a galope para as mãos da gente. Se Deus quiser. Vamos ter fé primeiramente em Jesus. Sobre todas as coisas, ela vai chegar, vai dar certo. Aí você quer pedir, né, Igo, uma ajudinha, né? Quem puder dar, né? É. Peça você, peça... Dar... Por favor, ajude, né? Quem puder dar. E quem ajude não puder... com R$1, R$2, R$3. 50 centavos. Não é de obrigado botar 50, 100, não. R$1, sério. Dá o que tem. Um real, dá o que puder. Damião, você vai dar a sua contribuição? Dou. Mas esse ano ainda... E o galego, a cara do galego, tá? Vou dar R$10 aí. Aí, como morreu, tá vendo? Mas, Damião... R$10 aí. Vamos trocar. Olha, valeu, Damião. Tirar 10 pra ele. E o cara tá querendo correr? Corre não! Tem que trocar. É, calma, Damião, nós vamos dar os 10 de tu. E você, Chico? Vai pensar, depois manda no Pix, né? E aí,
Vamos ajudar, pessoal. Essa criança aqui, ele realizar quer comprar uma sanfona. Quem puder ajudar, ajude ele. O que der, serve. E o que não der, nós vamos agradecer do mesmo jeito. Do mesmo jeito. É verdade. Abençoar Jesus todo mundo e agradecer do mesmo jeito. O que não der, nós agradecemos. E o que der, nós vamos agradecer, porque ele está precisando muito de uma sanfoninha para ele. Vamos ajudar com fé em Jesus, dá certo. E quando ele tiver a sanfoninha dele aqui, nós vamos vir gravar outro vídeo e vamos vir tocar aqui debaixo desse pé de pau que Deus botou. Se Deus quiser. É, e se Deus quiser, o pessoal dá uma ajuda. E ele vai querer. Ele quer. Ei, mas porque assim, sabe, a gente tem que falar assim, se Deus quiser, porque às vezes nem tudo ele quer pra nós. É, aí, mas é que nem eu tô dizendo, se Deus quiser, primeiramente. Aí já eu e ele aí. Deixa aí. Morreu em 20? Morreu em 20. Ô, beleza. Damião, que Jesus lhe abençoe. Amém. Lhe dê muitos anos de vida, Damião. Amém. E sucesso na sua vida. E a Chico também. O cara que escapou dos 10. Eu tô brincando com tu. Ei. Eu não quero. O que eu vivi, eu não quero pro meu filho, não. O que eu vivi, eu não quero. Sofri demais, não foi já trabalhando? Sofri. Olha, eu já pedi muito pra viver. É melhor do que roubar. Já pedi. Trabalhei muito alugado, passei muita fome, andei descalço, roupa velha rasgada, tinha evento nos cantos e eu não ia, que eu não tinha uma roupa adequada para ir. As alimentações muito ruins, porque meus pais eram pobres, não sabia ler nem escrever, era um capinador de mato meus pais. E foi o que eu aprendi. Eu só sei gritar com gado, plantar palma, fazer seca, limpar mato e mais nada. E brincar. Nem sei ler nem escrever. Eu até disse a Naldo, vou lá pra Benedita, vai morrer de rico, umas doidices. Aí o Igor meu, eu quero dar pra ele o quê? O estudo, que ele tá se dedicando bem. É. A carreirinha dele que ele quer ir. É um tocadorzinho de acordeon. E eu vou apoiar o que eu puder fazer por ele, eu faço. Eu disse quando tu nos vídeos tu toca, tu fica olhando pra ele com orgulho dele. Com certeza. Que ele é muito educado. Com certeza. É um menino que só faz o que só. Pra poder falar alguma coisa, ele primeiro olha pra você e pergunta, tudo né? Tudo que ele quer, ele combina com eu e a mãe dele. Pra ver se dá certo. É assim mesmo, tem que escutar o pai e a mãe. Tudo dele, a bondade dele, o que ele vai fazer. Se ele for no banheiro, ele diz, mãe, eu vou aqui no banheiro. Ela diz, vá. É. Se ela disser, não, não vá agora, não, ele se aquieta. Ele só faz de acordo com ela. Sim. Aí eu não vou, não, Igor. Nós vamos limpar mato. Nós vamos gritar boia com lá, vamos apanhar embu, não. Ele seguiu isso aí. Se Deus quiser, daqui uns dias, ele vai ser um orgulho pra mim, um artista. Amanhã, pro futuro, eu tô velhinho, enfadado, fraco. Eu espero isso em Jesus. E ele tá aí. Possa ser que ele cresça na carreira e me ajude. É verdade. Pai, eu tô ganhando dinheiro com uma tocadinha, tomo um remédio, uma feirinha, pro futuro. O que eu puder fazer por ele hoje, eu faço. Eu sei. E pro futuro, querendo Jesus, ele vai me ajudar. Entendesse? Tô entendendo. Ô, Igor, aí quando tu, às vezes, teu pai vem pra você viajar, passar um dia fora, às vezes, né? Acontece ou não? Acontece. De eu passar o dia no mundão de Jesus. É, aí tu fica com saudade, não fica? É porque quando o menino é muito apegado do pai, a gente não quer sair de perto. Ele, né? Ele não fica com saudade dele, não. Vou lhe dizer o motivo. Porque ele não me deixa eu ir só. Eu tô entendendo. Já por onde isso. Eu vou, ele vai mais eu. Já por isso que eu tô dizendo. Quando eu tô pegando a chave da moto, ele já tá trocando de roupa. Eu vou mais painha. E aí vocês são muito apegados a nós. Apegado demais, ave Maria. É. Deixa eu perguntar aqui um negócio ao homem de 77 anos. Um padre Damião, o menino toca direitinho ou não toca? O menino toca bem, vai ser o futuro dele. Obrigado, Damião. Deus abençoe. Isso aí. Deus abençoe. Vamos pro Galegão, na hora de dar o dinheiro, quis correr, mas nós seguremos. Nós seguremos, meu Deus, o dinheiro aí, doei. É só resenha. É real. Sim. Aí a honra e a glória de Jesus, né, Dinho? É verdade. Toca direitinho ou não toca? Toca. O menino toca bem. Tem tudo pra ser um artista na vida, se Deus quiser. É. Se Deus permitir. É, tudo é Deus tudo que tudo é no comando de Jesus, na hora certa, no dia certo. Né? Eu tenho muita fé em Deus, Dinho, aí nos trabalhos seus e no meu, que vai dar certo. Vai dar certo, em nome de Jesus. Não vai dar certo, não. Já deu certo. É.
Porque quando a gente crê em Jesus, Jesus não contraria a gente, não. Sim, aí depois... Acredito que não. Vamos encerrar esse vídeo com ele tocando. Aí... A gente ia usar agradecimento, né? Sim, exatamente, agora. No então, outro então... vídeo, no outro. Vamos não, fazer não, outro. Não, o agradecimento tem que ser nesse. Não tem problema, não. Vamos lá. É... Pega a folhinha. Não, nós vamos fazer no outro canto, não? Não, aqui mesmo. Ele agora vai... Aos agradecimentos agradecimento. De quem nos ajudou. É. A gente só pode mandar um alô para quem nos ajudou. Quem nos ajudou, quem não ajudou não, nós não podemos mandar, pelo menos pelo enquanto, que é muita gente. Pronto, é para o pessoal entender que não é mal vontade de nós, né, Benedito? Não é mal vontade, é porque é muitas pessoas. É muitas pessoas. E aqui nós vamos divulgar o nome de quem ajudou para a gente agradecer no vídeo. É. O povo vê... Que foi chegada essa contribuiçãozinha. É. Entendeu? É, pode começar aí. Começa aí. Ivanildo, da cidade de Campina Grande. Na Paraíba. Muito obrigado, Ivanildo. Jesus lhe abençoe. É. Otacílio Drummond, nos Estados Unidos. Muito obrigado, Otacílio. Mas, rapaz, Jesus lhe abençoe. Foi bater lá nos Estados Unidos, rapaz. Bater nos Estados Unidos. Tá, né? Brinca, brinca da sorte. Felipe e Carmen, na cidade de Monteiro. Muito agradecido, meu amigo. Se sinta abraçado. Pro Benedito. O Benedito Sidrone, o pai do Igor. Alan da Mata. Alan da Mata, diz de onde é, não? Não. Ele não disse a cidade, mas de qualquer maneira tá valendo. Muito Alan agradecido. Alan da Mata. José Laércio, da cidade de Cabo Frio. Cabo Frio é o quê? Minas Gerais, né? Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Eu acredito que seja. José Laércio? É. Muito agradecido, meu amigo Zé Laias. Que Jesus lhe abençoe. Se não for, mas deve ser frio lá, né? É. Cabo Frio. Aqui chama-se Cabo Quente. Que aqui tá uns 40 graus. E lá é frio. Eu tava filmando lá em Naldo e realmente meu celular parou quente. Sem... Eu já suei hoje. Eu derramei duas Coca-Cola de suor. Essas garrafas PET. De água. Eu limpando mata ali. De suor. Não era água, não. Eu cheguei com a camisa molhada. Duas Coca-Cola, 4 litros d'água. 4 litros d'água eu derramei ali, suado. Bebeu uns 6. Ah. Foi. Próximo, Igor, adiante. Valda e João, da cidade de Fortaleza. No Ceará, muito agradecido, que Jesus abençoe. É. Francis Mar Dantas, da cidade de São Paulo. Muito agradecido, meu amigo Francis Mar, Jesus lhe abençoe. Da cidade de São Paulo. Da cidade de São Paulo. Atassiano, do Rio de Janeiro. Muito agradecido, Atassiano. Jesus lhe abençoe do mesmo jeito. Adiante. Abílio Araújo de Brito, que não disse o nome da cidade. Abílio Araújo de Brito não disse a cidade. Vá o alô pra ele, mas eu não sei o local que ele mora. Mas um abraço, Deus abençoe, tá rogando. Flávio, da cidade de Oliveiros. Flávio da cidade de Oliveira, aqui na minha Paraíba. Vizinha a você. Jesus abençoe, meu amigo. André Pereira, da cidade de Pocinhos, da MM Reciclagem. Valeu, meu amigo. Jesus lhe abençoe. Ele deu o drobo. De Pocinhos da Paraíba, né? É. Adiante. Roberto, da cidade de Camutanga, mas ele agora mora em Guarulhos. Roberto? É. Camutanga é aonde? Aqui no Pernambuco, mas ele tá morando em Guarulhos, São Paulo. São Paulo. Jesus abençoe, meu amigo. Tenha muitos anos de vida. Rinelso Felipe, da cidade de Cubati. Muito agradecido, Rinelso. Você é um conterrâneo meu aqui de Cubati. Muito agradecido, Jesus lhe abençoe. Nina de Iá, da cidade de Soledade. Nina de Iá é minha prima. Nina, Jesus lhe abençoe, Nina. Se sinta abraçado por eu e o Igor Sofoneiro, seu primo velho. Deus lhe abençoe. Sim, na Paraíba, isso que falou agora. Vamos lá, esse outro. Nina de Iá foi. Não, Rinelson. Não, Nina. Nina. De Iá, minha prima, em Solidade, já foi. Próximo, Igor. Francis Madantas. De onde? Não di, não. Francis Madantas, um abraço, muito agradecido. Não vou dizer de onde é essa pessoa que não disse de onde era. Mas tá rogando do mesmo jeito. José Nascimento, mais conhecido como Fitinha. Fitinha, muito agradecido. De onde é Fitinha, Igor? Tá dizendo não. Não tá dizendo, é uma pena, Fitinha, mas tá em ordem. Jesus lhe abençoe. Florisval, da cidade de Sergipe, da pousada Corpo Verde. Muito agradecido, Florisval. Pra você, ó, e qualquer dia eu vou pôr a cela no jumento aqui. Prometi a você que eu vou passar uma semana na sua pousada no Sergipe. A pousada Corpo Verde.
Vou lá, viu, meu amigo? Pera aí. Vou comer e beber e dormir de graça. Não vou pagar. Ele vai... Logo avisando. Tu acha que ele vai num jumento pra Sergipe? Vou. É 22 dias não, de viagem. Não vai, não. Tá prometendo uma coisa que não vai. Ele tá prometendo uma coisa que não faz. Eu tenho um jumento muito bom de sela. Aí não vai. É 22 dias de viagem, dia. Mas eu consigo. Sem parar? Nem jumento ele tem, tem? Eu tenho um jumento, tá lá, depois vou buscar. Sim, os cabas querem ver a jumenta pra provar o leite, viu? Quer ver? Não estão aqui, não. A jumenta estão num reservo muito longe. Hã? Ele tem uma jumenta do Castro desse tamanho, ele deu a Damião. Deu a Damião. Tá satisfeito com ela, Damião? Tá lá, vixe. Mas você tá satisfeita? Mas dá muito leite? Dá leite. É filha, ela é neta da minha jumenta. É. Ela tá mojada ou tá dando leitinho? Não, tá com o jumento. É porque a gente fez uma propaganda da jumenta e o cabo quer ver a jumenta. Ela promete leite, Damião. Rapaz, ela tem um bem ubre, viu? É neta da minha jumenta boa. Mas vamos acabar dizer que é mentira, né? É, pia aí, um senhor com quantos anos? 77. Ela vai prometer algum leite ou não? Vai, ela vai dar um. Mais ou menos um litro. Um litro, porque ela já é neta. Por hora, não? Mas é por. Ela dá mais, Damião. Aqui não é genética. Ela não dá mais, não. Dá não? É. Mas por... tá bom, vamos botar pelo um litro. Por hora, por hora, né? Olha, tá bom, vamos deixar um litro. Porque ela é neta. A jumenta velha, eu vendi pro Canadá. Sim. Eu não já disse a você? Foi. E deixamos ela na Inglaterra, porque o voo não ia pro Canadá, não. Eu tô entendendo. Tipo, o retorno, né? Era. A gente parou na Inglaterra, depois levamos pro Canadá. A boa tá lá no Canadá. Essas que a gente tem aqui, é a burra, que ela deixou a burra. Aí fizeram o quê? As netas, as fias. Mas fizeram o quê no tempo da viagem pra ter o leite dentro da jumenta? Porque ela deve ter estourado o peito de leite, hein? Não, Dinha. Fizeram o quê? Ali já ia um caba com os bades e os xis pra ir fazendo queijo. Sim, dentro do avião. Do avião. O caba me ligou que comprou, disse que ainda fez 5 queijos nessa viagem. Sim. Tá entendendo? Será que a jumenta era boa? Damião, segure a neta dela que eu lhe dei. E você, se Deus quiser, vai vender muito leite dela. Aí você atrapalhou, gente, na história de um litro. É um litro por hora, porque nós temos por que... Por hora. Por hora, né, gente? Quer dizer que um dia 12 horas, 12 litros. Meu dia, 12 horas. Não, mas vamos somar o leite de um dia. Sim. É 12 horas, 12 litros. Sim, 12 litros. Ah, Pia, você bateu as contas, 12 bateu. Litros. Bateu. Esse Benedito dá nó em pingo d'água. Vamos lá, terminal. Vamos os agradecimentos, Igor. Terminalista. Marcos, da cidade de Fortaleza, Ceará. Valeu, meu amigo Marcos, de Fortaleza. Jesus lhe abençoe, meu amigo. Ceará. José Ribamar, da cidade de São Paulo. Muito agradecido, José Ribamar, pelo Igor. Francisco Chico Novo, mais conhecido como Chico Novo, da cidade de Paulista. Paulista é Pernambuco, né? Eu não sei. É. Pernambuco. Não, porque tem uma cidade paulista no Pernambuco. Tem, mas eu creio que seja paulista do Pernambuco. Exatamente. Mas de qualquer maneira tá valendo, meu amigo. Jesus lhe abençoe. E o que nós não acertar, eles... Né? É, no próximo vídeo nós consertamos. Nós não acertamos. Não é remo, não. Adiante. Afonso Magalhães, da cidade de Serra Talhada. Serra Talhada é Paraíba, né? É Paraíba, não, é Pernambuco. Pernambuco? Como é o nome dele? Afonso Magalhães. É a terra de Lampião, Serra Talhada. A terra do Lampião. Na Paraíba. Muito agradecido, meu amigo. Era a terra do Lampião? É. Vixe, Maria. Adiante. Denis Costa, da cidade de Confécia, Mato Grosso. Da cidade de Confécia, Mato Grosso? Confécia. Confécia? É. Do Mato Grosso. Como é o nome? Denis Costa, valeu, meu amigo. O alô pra cidade do Mato Grosso. Mato Grosso é o quê? Capital de quê? Maranhão? Rapaz, Mato Grosso é de São Paulo, é lá perto de São Paulo. Não, é Mato Grosso do Estado Sul. Do Mato Grosso, né? Estado do Mato Grosso. E o que nós... Mas como é o nome da capital do Mato Grosso? Maranhão, né? Maranhão é Nordeste. E o que nós não soubemos, o pessoal sabe que nós estudou pouco. Eu não entendo a capital do Mato Grosso, não. Rapaz, Mato Grosso mesmo, não sei não. Não, o Mato Grosso é o estado, é. Pra saber a capital de lá. Que a Paraíba é uma pessoa. Mas o povo vai botar nos comentários. É, mas vamos deixar a capital pra lá, o que importa é que o Pixinho chegou. É. Nós agradecemos, Jesus abençoe a todos, tô muito feliz. E só tem que agradecer a Deus e quem ajudou a gente. É. Aí me diga uma coisa, a melancia é melancia ou é abóbora? Dinha, tem abóbora, pra quem não conhece, é jimum. Mas tem a abóbora.
Vamos botar assim. Ela é uma melancia que ela não fica vermelha e nem a gente chupa ela que nem a melancia vermelha. É dois tipos de melancia. Tem uma que é própria para doce, para poico, para gado. E tem a melancia nordestina que é a da gente comer. É. Aí tenho as duas. Aquela que nós vimos é o quê? É a melancia que não é comestível. Aquela ali é a aboba mesmo. Que não faz doce. O nordeste é a aboba. É. Mas nesse mundo do sul, a aboba é girimum. E a melancia tem a folha maior, né? Tem a folha maior e o talo dela é lisinho. Exatamente. A outra, o talo dela é bem peluda. E a folha da abóbora. E a folha é... É cheia de zanguezaga da abóbora. E da outra, a folha é direta. Isso aí. E aí, já terminou a lixa? Já terminou. Aí, graças a meu bom Deus. Foi arrecadado quanto, para o pessoal saber? Minha, até hoje, eu olhei... Tem 1.020 real com os 20 que o amigo deu aqui. Pronto. Tem 1.020. Aí tá faltando o quê? 1.700. É. Tá faltando. 1.680, né? É. Isso aí. 1.680. Com o menino do ouvinte agora. É isso aí. Valeu, muito obrigado. Vai dar certo em nome de Jesus. É. E vamos vou ali depois que eu dou descansar aqui o celular um pouquinho, que esse disco grande, pra nós fazer contar a história do sapato, viu? Do sapato. Sapato você foi do seu pai, não foi? Foi. Diz que a história é engraçada, né? É, não é tão engraçada, mas mais ou menos voga. É, mas nós vamos contar já. Pois valeu aí, muito obrigado, galera. Valeu, meu amigo. Valeu. Deus abençoe. Damião. A todos. Vamos encerrar pelo menos esse vídeo. Só encerrar com as abraças. Mais uma vez. Meus amigos, faça o piquezinho. Para ajudar o Igor. R$1, R$2, para ajudar o Igor. Faça o piquezinho. Meu telefone é 993-43-1295. E a chave do Pix é o meu nome completo. Benedito Rodrigo da Silva. É. Aqui na Paraíba. Isso aí. Ok? Ok, agora encerra com asa branca. Vai. Música. Toca asa branca, bonito. Pra água. Com Deus, fui. Vamos beber uma aguinha aí. Sim, tu falou que faltou dar um alô pro um rapaz que deu uma ajuda a tu também, não foi? Faltou, Dinha. Faltou eu mandar um alô pro amigo Genildo. Genildo de São Paulo. Genildo de São Paulo, que deu uma ajuda a gente ontem. Fiquei muito feliz, Genildo. Jesus lhe abençoe, meu amigo. Genildo é o que deixava as vacas pra vender, rapaz. Que deixava as vacas pra você vender, não era? Era. É Genildo de São Paulo. Genildo de São Paulo, contribuiu com a gente. Foi até ele que disse, vá lá, ele todo dia, Lidinha, vá lá em Benedito, ele dizia. Ele disse, não é que eu arrumar um tempinho, eu vou. Ele falou pra mim. É que quando eu chego aqui, rapaz, Benedito não escapa sair não, né? É. Fico puxando assunto, puxando assunto. É. Quase falta seu alô, Genildo. Quase eu não lembro, meu amigo, mas de qualquer maneira tá vogando, viu? É muita coisa, né? Pois tamo vai. A um passo da sanfoninha, a um passo. Se Deus quiser, vamos chegar lá, meu amigo. Isso aí. Querendo Jesus. Valeu e fique todos com Deus. Valeu. Se inscreva no canal Dinho Universo, deixa o like e compartilhe.